galerinha, tudo bom? Pra quem não me conhece, meu nome é Letícia e sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje não esquece de deixar o seu like, acompanhar o vídeo até o final e se inscrever se você não é inscrito ou inscrita. E hoje eu vou mostrar a minha coleção de ursinhos que eu que fiz, né? Tem uns que eu fiz sem a ajuda da minha mãe e um deles o meu pai que fez. O meu pai só fez um. E também a coleção de squish que eu faço, né? Eu não sou muito boa de fazer, né? E um dos squishes meus pais também fez junto, né? E eu vou dar 5 segundos para vocês se inscrever e dar o seu like e apertar no sininho das notificações. Bora lá? 5, 4, 3, 2, 1, 0! Vocês conseguiram? Uhul! Então, bora lá? Primeiro eu vou mostrar os meus squish. Tem esse que foi o meu primeiro, que eu pensei assim, tava no meio da aula comendo salgadinho, quando eu tava aqui em casa, né? Eu pensei assim, eu não quero jogar fora esse salgadinho, então o que eu faço? Um squish. Eu peguei ele e limpei por dentro, né? Eu não limpei muito bem, mas eu limpei, ó. E aí eu passei fita nele inteiro, ó. Foi um dos meus primeiros, por isso tá meio tosquinho, né? Mas tá super fofinho. E o que você colocou dentro? Enchimento. Pus enchimento dentro e tá super fofinho. Eu deixei uns furinhos, né, pra ele poder fazer a textura do squish. Faz assim e voltar. Aí eu deixei um furinho aqui, por isso faz esse somzinho. Tem esse que meu pai fez, ó. Super fofinho, que é do Come Come, ó. Que esse eu que fiz junto com ele, né? Nhaque, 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 nhaque. A gente fez, é super fofinho. Esse é uns... Não. Esse é o mais tosco. Eu tentei fazer um lápis com lápis de escrever dentro. Só não pode fazer assim que quebra. Nossa, olha isso. Mas escreve. Escreve. Olha a ponta. Não, coloca de pé. Não, ao contrário, isso. Olha a ponta disso. Ah, mas é um lápis, escreve. É, tô pensando em desmontar isso, é sério. Não tá muito fofo, deu super trabalho. Ó, aqui tá o lápis, ó. Aqui, começar a ter o lápis, ó. Isso daqui, ó, parece com o do lápis mesmo. Sabe o que eu fiz? Peguei a canetinha, sabe essa parte que tem o do lápis real, cor de pele? Pintei de canetinha preta. Um super disfarce. Ficou muito tosco e nem um pouco fofa. Mas eu guardo porque foi muito difícil de fazer. E esse aqui não é um dos meus favoritos. E ele rasgou, eu tinha que fazer de novo. Mas, ó, como que chama esse docinho? Esse foi o meu segundo. É uma barrinha, né, de chocolate. Uma barrinha de chocolate, o que eu levo de lanche pra escola. Só que esse, eu não comi inteiro, eu comi logo só pra fazer squish mesmo. Super fofinho, né? Não muito, mas é fofinho. O que deu mais trabalho não ficou muito lindo, que é esse. O que é isso? Uma rosquinha. Donuts. Um donut. Eu queria... Sabe o jeito mais fácil de fazer? Fazer o donut assim, sem furinho dentro. E fazer essa parte branca, porque aí é muito difícil, ele rasga. Você tem que passar muita fita, gastar muita fita. E fofinho ele fica, só que não muita, né? E tem esse bolinho aqui que ele... Eu não sou nada boa de fazer isso, ó. Tem esse bolinho aqui, ó, que tem furássimo. Furão, né? E que eu queria fazer de aniversário pro meu pai esse bolo e esse presente. O presente ficou bonito. É um furão aqui, ó. Olha. É um bolinho. Ficou bonito, mas a única coisa que é boa de fazer é que eu só passo a fita e pronto. Mas ele rasga. Tem que deixar um furinho pra ele poder... Se não, se fazer assim, pum, explode. E agora a minha coleção de ursinho. Tem esse que eu tentei fazer um monstrinho. Ficou fofinho, ficou.
ficou, mas não ficou do jeito que eu queria. Esse qual material que você usou? Não, vou primeiro mostrar esse, que foi o primeiro que eu fiz, ó, que eu vi do TikTok, né? Tem até um vídeo do TikTok. É de um que eu tô com filme. esse focinho, Kipo, Xolô, Não, Lala e Xuxu. não. Eu não lembro, é de um filme. Que eu copiei de uma menina, o ursinho, só que eu fiz invertido as coisas, assim, eu não sabia. Tentei fazer parecido da menina, porque é muito fofinho o que ela fez. Eu não O sei seu também ficou fofinho. O meu ficou muito fofinho também, ó. A orelhinha eu queria deixar tortinha, ó. Ai, que fofinho. E esse foi a Lelê que Eu fez pus algumas coisas, né? Eu pus um vestimento dentro, mesmo que eu pus nos outros. O que a Lola quer fazer? Quer deitar? Ela tá cavando. E eu passei canetinha, né, que não sai. Bom, eu esqueci o que eu ia falar, né, mas não tem problema. Tão nova. Eu peguei os tecidos, né, e aí eu costurei e fiz. Ah, esquece, vai. Eu esqueci o que eu ia falar. Ah, também, quando você põe enchimento dentro, sabe o que dá pra você fazer? Pôr o seu perfume favorito, que fica o cheiro super bom. Tá, desde o dia que eu pus. E tá super fofinho. Olha ele de pertinho. Fiz o pezinho. Também precisa ter o tecido certo pra fazer isso. Tem que ser um tecido que quando costura não rasga, que quando aperta não rasga. Tem esse, que eu esqueci de pôr coisa dentro, que esse eu fiz sozinha, sem a ajuda da minha mãe. Só a minha mãe que ajudou essas orelhinhas. Minha mãe ajudou a fazer essas orelhinhas. Esse daqui que meu pai fez, que ficou super fofinho, ó. Deu muito trabalho. É um pandinha. Dá o seu like, por favor. Dá o seu like pela minha fofura. Olha que fofinho. E o segundo lugar de fofura é ursinho. Que esse é o que eu fiz meu favorito, que o meu pai fez meu favorito. Olha que fofinho. Eu que escolhi os botões que eu comprei. Minha mãe que comprou, né? E esse daqui eu fiz mais ou menos sozinha, né? Que o meu pai fez esse pano e eu fiz esse junto com ele. Eu fiz essa fitinha. E se você saiu até... A gente foi comprar o pano que você queria, assim. O pano, esse daqui, né? O botão. E eu que escolhi de pôr a fitinha e ficou super fofinho. E é super fácil, né? A gente pega os moldes na internet, recorta... Aí depois recorta o pano, você usou feltro. É feltro? É. Aí recorta, faz o caseadinho em volta, que a Lelê já aprendeu, né? Aí deixa um buraquinho pra colocar o enchimento. Depois que encheu, é só decorar. E é legal fazer essas coisas caseiras, que ó... Tem um negócio de Barbie que eu fiz o óculos dela, ficou super top. Fiz um negocinho aqui, ó, de agarrar pra ela ficar em pé, aqui nas costas que tem um negocinho pra ela ficar em pé, que ficou super fofinho o lacinho aqui, que eu fiz sem a ajuda da minha mãe, nem uma parte. Eu fiz o celular pra ela segurar assim. Não precisa colar nem nada pra segurar, é só enfiar que ela segura e ela tá assim, ó. Porque ela é toda articulada. E esse eu fiz pro meu papai, que foi lá escondido quando eu tava trabalhando. Fui lá e peguei, sabe o quê? O perfume favorito dele e pus aqui dentro. Ó, tem aqui, ó. Meu papai também tem um canal que chama Gigadrums. É super legal, de bateria e essas coisas. Segue lá também. Ó, tá escrito I love you, papai. E aqui tá escrito Rodrigo, que é o nome dele. Acabou. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like e tchau. Ah, uma coisa importante, eu vou dar uma meta de 14 likes. Uhul, tchau.